Olha que delícia, gente. Ainda tem fruta aqui também, hein? Vem. Quero mostrar para vocês agora um espaço maravilhoso, incrível, aonde você vai poder tirar muitas fotos. Aqui, gente, à noite fica iluminado e à tarde você vai ter a oportunidade de tirar muitas fotos, de observar o pôr do sol mais lindo que você possa imaginar, com vista direto para a Serra da Cantareira. E também, olha o que nós vamos ter aqui, um espaço para roda de conversa. Aqui nós vamos conversar muito. Aqui nós vamos ter uma fogueira. Imagina, batendo um papo, ouvindo uma boa música e vendo uma fogueira maravilhosa. Imagina esse espaço. A sua oportunidade é agora, 6 e 7 de dezembro. É o teu momento, é a tua oportunidade de viver o extraordinário, porque você merece. Adquira logo o seu pacote que você está esperando. Você realmente tem que decidir pelo melhor da sua vida e viver tudo isso que a New Connect tem para te proporcionar. Vem!